Let's do this. Stop. You never learn, do you? Já matei muito policial como tu nessa favela. Vocês nunca aprendem, não é? Tudo!
entrada, a gente escondeu! Ei, gringo! Corre enquanto pode! Antes que tu morra aqui! Joana, tá eu rir! Don't stop. Me dê cobertura! Tá chegando por trás! Sim, tá vendo ele? I see him! Mete bala, usa o telhado por ali! Corre, vai! Ah!
adiante, Zahed. Ok, já vi. Vá pro outro telhado. Tu vai morrer hoje, meu camarada. Granada, sai daí! Olé. Good job, team.